Muito bem, falamos agora com o professor Alberto, né, aqui, é nosso parceiro também, né, sempre com a gente lá nos estúdios, na nossa programação, no Conexão UFV ou fora do Conexão UFV, porque também faz parte aí do projeto Rio Paranaíba Mais Verde, né, você que há muito tempo não vem a Rio Paranaíba, quando vem, chega, já nota a diferença, né, da beleza que está na Rio Paranaíba, o campus, né, da UFV aqui em Rio Paranaíba, e hoje ele foi para a Ninfa aí da agronomia, homenageado, uma alegria, né, o professor Alberto, boa noite. Boa noite, né, aos ouvintes da rádio, né, um prazer estar falando com vocês aqui novamente, né, uma surpresa para mim, né, ser Paraninfo dentro da UFV, com tantos nomes importantes, né, foi uma honra muito grande, né, incluiu agronomia, ciências de alimentos, engenharia de produção, engenharia civil, sistema de formação, então foi um prazer muito grande de representá-los aqui, né, poder fazer isso, né. A gente falava da alegria, né, que é não só para os formandos, né, para os seus familiares, né, os pais, né, que vêm participar deste momento, mas também para o UFV em si, né, os professores, os colaboradores, né, sintam, eu acho que é uma alegria imensa, né, eu até assistia ontem, eu acompanhava a aula da saudade da professora Marta com os seus alunos ali, a gente via a emoção, né, dos alunos, né, o professor? Você como professor, né, vê os alunos chegando aqui, né, tão jovens, ainda são jovens, né, mas assim, com imaturidade praticamente completa, né, e aqui eles se transformam, não só na questão do aprendizado, né, do ensino de excelência que nós temos na universidade, né, mas o crescimento assim, emocional deles, intelectual, né, então é uma satisfação muito grande ver esse estado que eles chegam, né? Então prontos aí para atender o mercado, né? Em todas as áreas aí que eu citei, né? Com excelência, né? Muito bem, tá aí, a gente falamos então com o professor Alberto, gostaria muito de agradecer, tá, pelas palavras, tirar um momentinho aí com a gente, daqui a pouquinho está começando aí a colação, né, da segunda turma, né, professor Alberto, e a gente vai acompanhando e informando para vocês aí de casa, obrigadão, viu, professor? Tá, eu que agradeço, tá, e o projeto Rio Paranaíba Mais Verde está aí pronto para fornecer mudas, a última campanha nós fornecemos, acredito que em torno de 3.500 mudas, né? Tanto para a zona rural quanto para a zona urbana, né? E para esse ano aqui, esperamos aí produzir muito mais, né? As mudas estão lindas, né? E à disposição aí da população. Tá? E com certeza vamos ter o senhor lá na rádio, né, para trazer muitas novidades aí do projeto Rio Paranaíba Mais Verde, né? Com todo prazer, eu agradeço. Muito bem, tá aí o professor Alberto, daqui a pouquinho então, dando início aí à colação de grau da segunda turma aqui no Salão de Eventos, aqui em Rio Paranaíba.